Preta favelada, mãe solteira e tatuada. Preta favelada, mãe solteira e tatuada. Preta favelada, mãe solteira e tatuada. Olá, danadinhos, danadinhas e danadinhas. Tudo bem com vocês, meus amores? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. E eu espero que com todos vocês também. Meus amores, vocês sabem da minha simpatia pela doutrina kardecista, né? Eu não tenho religião, como eu já falei para vocês em vários vídeos, mas a doutrina kardecista que me foi apresentada pela minha grande amiga Jaque Pinheiro, e eu me apaixonei de cara, assim, então eu tenho uma grande identificação, vivo muito pensando em prol, né, disso, tento ler o máximo o Evangelho, né, que eu acho que é super importante. Então, eu vou mostrar para vocês alguns filmes que eu assisti e que eu adorei, né, que são espíritas e talvez as pessoas não saibam. O filme, que parece terror, suspense, né, se chama Os Outros, que foi uma produção da Nicole Kidman. Ela atua no filme também, conta a história de uma família que, a princípio, a gente pensa que essa família se mudou para uma casa e coisas estranhas acontecem nessa casa. Só que o desenrolar da história é outra coisa, né? Eles vão começando a perceber coisas que acontecem, pessoas que já não estavam mais encarnadas que convivem ali. Então, esse é um vídeo super legal, que eu super indico para vocês. O filme número 2 é A Cabana. É um filme super interessante. Assim, muitas pessoas talvez não entendam ele como um filme espírita, mas ele é, né? Conta a história de um pai que perde a filha tragicamente e ele é confrontado por várias coisas que vão acontecendo, assim, consideradas sobrenaturais, para ele poder ir entendendo o porquê que aquilo aconteceu na vida dele, né? Para ele ter um entendimento melhor. Uma das coisas que eu mais amo nesse filme é que Deus é uma mulher negra e é uma das atrizes que eu mais amo. Então, esse filme é super importante e é muito forte, gente. É lindo. O terceiro filme que eu vou indicar é Amor Além da Vida. Esse filme é muito lindo, gente. Lindo, lindo, deslumbrante, assim. Tem o Cuba Gooding Jr. e o Robin Williams, que era um dos meus atores favoritos, que infelizmente cometeu suicídio, né? Por conta de uma grande depressão. Mas a história do filme conta a história de um homem que perdeu a esposa e ele fica perdido ali, né? Ele fica com muita raiva das coisas, ele não entende porque que aquela situação aconteceu com ele. E ele vai sendo mostrado várias coisas para ele, das quais ele vai podendo ter um pouco de entendimento do porquê aconteceu isso com ele, né? Então, é muito, muito lindo. Lindo mesmo. O Sexto Sentido é um filme muito incrível, com Bruce Willis, né? E já é um filme revolucionário, porque ele já revela muitas coisas que seriam reveladas no final, no começo do filme. E é super interessante a história de um menininho de 6 anos que consegue ver e conversar com os espíritos. E o desenrolar disso é muito interessante, assim, porque ele e o Bruce Willis, o personagem no caso, desenvolve uma amizade muito grande. Mas um não sabe que o outro está morto. Gente, esse filme é um clássico do cinema, que se chama Ghost. Para quem não... Ai, obrigada, Basquiat, por você atrapalhar. Obrigada. Não, gente, está difícil hoje filmar, viu? Mas eu sei o que é isso. Mas eu não me entrego, não. Ghost, do Outro Lado da Vida. Conta a história de um marido que foi assassinado e ele consegue incorporar em uma mulher que é uma fugitiva, que é interpretada pelo Whoopi Goldberg, e que ele consegue se comunicar com a esposa dele. É um filme muito lindo, com a trilha sonora maravilhosa, e quem assim viveu os anos 80, 90, sabe muito bem do que eu estou falando. É um filme hiper especial. O Mistério da Libélula,
Esse filme é fofo demais. Quem interpreta o papel principal é o Kevin Costner. Ele era casado e a esposa parte numa viagem e acontece o desencarne dela nessa viagem, né? E ele vai recebendo várias mensagens através de símbolo, de um símbolo que é a libélula, que vai encaminhando ele até um determinado lugar, onde ele descobre uma grande surpresa, que a esposa que tinha partido tinha deixado para ele, né? Então ela foi encaminhando ele até lá. Porque, gente, quando Deus quer conversar com você, ele te manda mensagem até no outdoor. Então, vamos se ligar nisso. E eu vou encerrar esse vídeo. Gente, são muitos filmes, tá? Eu selecionei 30 aqui, então, se vocês gostarem desse vídeo, eu vou produzir mais um, e mais outro, e mais outro. Isso aí vai depender de vocês. Eu sempre repito um conteúdo que vocês gostam. Se eu vejo que o vídeo tem muitos acessos, muitos views, eu faço mais um conteúdo em relação àquilo. Se eu vejo que não, eu passo para outro, porque são muitas coisas que a gente quer falar, né? Então, esse filme é A Casa dos Espíritos, com Jeremy Irons, que é um dos meus atores favoritos, Meryl Streep, que dispensa comentários, né? Winona Ryder, Antônio Bandeiras, é um elenco lindo, maravilhoso. E conta a história de uma família muito tradicional. Ai, se eu não me engano, gente, passa no Chile. Ai, agora eu não sei. Me corrijam aqui embaixo se vocês souberem. E conta a história dessa família, né? Que vai ultrapassando, assim, os anos, e as pessoas vão nascendo, morrendo, e eles têm essa super ligação muito forte entre eles, né? Um pai bem rígido, né? Com uma filha rebelde. Então, assim, é um filme que eu indico muito. Eu indico também o livro é maravilhoso, da Isabel Allende, né? Então, assim, eu tenho uma grande paixão por esse filme. Eu acho que ele explica tanta coisa da sociedade, né? Principalmente do começo do século passado. E, meus amores, aconteceram muitas coisas para que eu não gravasse esse vídeo, né? Mas eu bati o pé e eu vi que era um vídeo necessário. É um conteúdo do qual eu queria falar, como sempre, né? Vocês já sabem que aqui no canal, eu só falo de coisas que eu gosto e que eu quero e que, obviamente, que eu vejo que vocês têm interesse em assistir. Eu adoro apresentar coisas para vocês. Acho que tem muita gente que é inscrita no canal que não é dessa época desses filmes que eu falei, mas eu acho que é super importante, é muito legal, porque é muito importante a gente cuidar do espírito. A gente está vivendo num mundo do qual as pessoas se preocupam muito com tudo que é material, né? Jogam amizades no lixo, grandes parcerias, né? Pessoas das quais tinham confiança, e as pessoas vão se perdendo, mas isso faz parte, gente, de uma limpeza natural que vai tendo na vida da gente. A gente precisa aceitar, a gente precisa aceitar o fim de um relacionamento, a gente precisa aceitar o fim de uma amizade, a gente precisa respeitar o ciclo natural da vida, que é assim. Ninguém cresce sem sofrimento, ninguém cresce sem sofrer, ninguém é feliz 100% e ninguém é feliz todos os dias, entendeu? Então, eu espero muito que vocês gostem desse conteúdo, eu fiquei muito feliz de saber, tem mais de 30 filmes, como eu falei para vocês, tá bom, meus amores? Curtam, comentem, compartilhem e se inscreve no canal, vai! Preta favelada, mãe solteira e tatuada. Preta favelada, mãe solteira e tatuada. Preta favelada, mãe solteira e tatuada.